close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. E aí, pessoal, boa tarde. A gente tá gravando aqui na... Vai passar, atravessar a balsa que vai Barra, fazer né? aqui. E a gente vai passar a balsa aqui que vai lá pra Judéia. Olha, isso aqui é o que? A tabela de preço? Aqui tá a tabela aí, gente, ó. Vocês dão um parzinho aí. Ó, vê pra vocês verem aí, ó. Quanto é que tá pra fazer a travessia aí? O passeio aí, a travessia até a Judéia. Esse tá apagadinho embaixo, é 87. 87, né? Também tem umas regras, né? Tarifa da balsa, pagamento no retorno somente em dinheiro. Tem aqui umas regras aqui, ó. Vou mostrar ali então pra peixe ali. Isso, tem aqui pode colocar moto, ó. Tem a motinha aí na sombra, fria no banco. Aqui você pode colocar seu veículo, ó. Ali tem barzinho, viu, gente? Ó, a lanchonete, vê ali. Na barra. Pessoal, é a primeira vez que a gente está vindo aqui. Foi um seguidor que trouxe a gente aqui de carro. A gente não conhece. Ele e a esposa. A gente não conhece muito bem. Mas qualquer coisa vocês corrigem aí nos comentários. Isso, é. Você que conhece, aí você corrige aí se a gente falou alguma coisa que não é. Depois a gente vai estar lendo todos eles aí. Isso. E a balsa já está lá, ó, lá do outro lado lá. Tá esperando a. Ela vem pegar o turminha aqui. Olha lá a balsa. Do lado ali já é Judéia, né? Do outro lado lá já é Judéia. Vai mostrar a travessia pra vocês com a balsa? Ah, né? Mostra atravessando. Direitinho. Mostra tudinho, gente. Olha que bonito esse lugar. Muito bonito, gente. Depois a gente filma pra vocês assim que a gente atravessar, tá? Vai demorar um pouquinho. Quer dizer, vai demorar um pouquinho pra nós, né? Pra vocês não. Vai demorar um segundo. Tá bom? Guarda aí. Espera aí, não sai da sala não. Não vai no banheiro não. Ó pessoal, enquanto eles estão esperando ali, ó, eu vou mostrar pra vocês. Eles fazem fila aqui, tem que esperar, né? A balsa vir, que a balsa tá lá do lado, nem mostrei pra vocês, ó. Mas dá uma olhada na fila aí, ó. E a gente tá com essa com esse casal aqui, ó. Tá no uninho, é. No uno ali, ó. Tá ali lá dentro, atrás, ó. Todo mundo brilhando de suor por causa do calor. E, ó, a fila é essa aí, ó. Tá vendo? Enquanto isso, a gente vai mostrar ali pra vocês se tem alguma coisa interessante ali. Se é tiver, assim, a gente filma, tá? É assim um bairrozinho. Então, gente, ó, aqui fica o barquinho dos pescadores. Já fica aí o jeito de buscar a rede. É a praia da Judéia, né? Aquela parte que tá aquela areia mais branca. Sim, lá o Fernando tá falando lá, pessoal, ó. É a praia da Judéia. E ali, ó. Ih, a balsa tá vindo já, hein? Ali tá a balsa, ó. Ela já tá pegando os carros que tá do outro lado. Já vai trazer pro lado de cá. Assim que ela chegar aqui, ó, que ela atracar ali, aqui assim mais ou menos, aí a gente vai. A gente vai lá porque o espaço é curto, então ela pode chegar rápido, né? Aí vai que a gente perde o trem. Pessoal, desde já a gente vai pedindo para vocês deixar o like. Comenta aí no vídeo o que vocês estão achando desse lugar aqui novo pra gente, que a gente não tem vídeo feito aqui ainda. Aí comenta aí o que vocês acharam. E pra nós é uma novidade, pra muitos aí também é, né? Que não conhece. Não conhece esse lugar. A gente também só viu falar, a gente não conhecia, a gente nunca veio aqui, é a primeira vez. Por incrível que pareça, a gente mora em Ilha Comprida, mas nunca veio aqui. Então, para nós, tudo é novidade aqui também. Então, comenta aí, tá?
E deixa o joinha lá para nós. Se inscreve no canal, você que não é inscrito. Dá uma olhada lá, pessoal, que o YouTube está desinscrevendo as pessoas que estão inscritas no canal. Vê lá se você está inscrito. Caso você não tiver inscrito, se inscreve lá. Ative o sininho de notificação para você ser notificado quando a gente postar vídeo novo. E bora lá pro vídeo, minha gente! Então, pessoal, agora chegou a hora que todo mundo esperava. É a hora de embarcar no Titanic. Tá vindo a turma aí, ó. Tchau, gente. Cadê o carro do Cidão? Tá atrás aí. Olha a olha, gente. Ficar aqui pra pegar. Vamos ver se o Cidão é um bom motorista. Vamos ver se ele vai passar aí sem fazer barulho. Aí, pessoal, a gente veio com essa família aqui, ó. E a gente já tá em cima da balsa, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui o motorzão dela, ó. Nada ali para vocês verem. Que espetáculo! Olha o fluido da água, do motor que faz na água. Que coisa linda! O caminhãozinho ali também, ó. Tem outro esperando lá com carga. Até que cabe bastante coisa aí, ó. Olha, deu uma... Caminhão pesado, hein? Deu uma turbinada ali. Olha, gente. Olha só, gente. Já começou a navegar já. Gente, eu já andei de balsa, mas faz muito tempo, então... Eu nem senti ela sair. Se o Fernando não fala, eu achei que eu tava ali ainda. Daqui a pouco, do outro lado, tô achando que tô aqui na barra ainda. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. E a Sueli ali com a cara da riqueza ali, não é? E aí, Cidu? Manda um joinha aí pro seu seguidor, Cidu. Aê! O Cidu tá com calor, gente. Ó, pessoal, a gente vai ela. Uma que ela uma, ó. A gente tá deslocando para a Jureia. Fora, gente, é bem mais fresquinho do que ficar dentro do carro, porque aqui você pega toda a brisa que vem de ponta aqui, ó. Olha que estamos chegando, terra firme. A gente tá aqui na barra agora, a gente tá chegando aqui. Na Jureia, gente, já passamos, ó. Da barra já. Já passamos pro outro lado aqui, ó. Já vai atravessar aí, ó. Já fizemos uma travessia já. O cara tem que ser bom na máquina ali, ó, pra encostar ali certinho, ó. Pros carros poder descer. Tem que ser bem concursado, senão faz cagada. Thank you.
Tem de tudo aí. Olha lá. Chegamos. Felicidade. Beleza. Alô. Isso aí, segue nós lá. Alô? Aqui é onde foi feita a travessia. Daí pega essa rampa aqui e vai embora. Proibido pescar, navegar ou atracar e nadar é proibido também, viu? Olha o trucado aí, ó. O bicho sai da balsa, a balsa gangorra. Bruto, hein? Pessoal, essa galerinha aqui agora vai passar lá para o lado da barra. Eles vão lá colocar seus carrinhos lá na balsa para poder ir lá na barra. Olha aqui, tem, eu acho que é tipo estacionamento aqui, né? É, olha que legal isso aqui. Estacionamento tinha aberto aqui. Ali na frente eu acho que é um pedágio, sei lá. Isso é da hora acampar aí, mas proibido, né? Quer dizer, é marca aqui proibido acampar não tem, né? Mas acho que pode. Com certeza é. Aí tem que ir pra voltar, gente, tem que passar nessa cancela aqui, ó. Tem até câmera ali, ó. Porque eu acredito que paga na hora que sai aqui, ó. Entendeu? Então não tem como a pessoa não pagar. Porque paga, tá, gente? Eu filmei a placa lá, depois vocês vê devagar lá na televisão de vocês. Nem se ela vai passar com tudo. E, e daí vocês vê os valores lá. Aí não tem balsa ali, vai pra onde, cara? Que é cobrado, acho que por eixo, né? Vai ser igual pedágio. Pessoal, a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like se você não deixou ainda. Aproveita para deixar agora no finalzinho. E deixa um comentário para a gente saber o que vocês acharam aí desse vídeo. E quem não assistiu esse vídeo vai ficar... Cuspando o dedinho. Fui! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... on we'll go, through the wastelands, through the highways.